As descobertas e as inovações que estão definindo o futuro. O impacto dessas descobertas no dia a dia. Além do ano 2000. Todos os dias, no Discovery Channel. Em Discovery Civilization. Um grupo de engenheiros e arquitetos tenta recriar e descobrir como foram construídas algumas maravilhas arquitetônicas do passado, sem o uso de modernas ferramentas ou recursos tecnológicos. Paixão pelo passado. Em Discovery Civilization. Mas por que o estuário é tão atraente para os pássaros?